Aonde? Assista no vídeo anterior. Aonde tem lugar para caminhoneiros, cara pronto. Olha só. Ah, não falei onde é que eu tô, né? Eu tô aqui... acho que é em Oklahoma. Eu acho que é em Oklahoma. Eu vou confirmar ali. Acho que eu tô em Oklahoma, quase na divisa com o Texas. Hoje tá um dia nublado, tá fresquinho, tá gostoso hoje. Forma de ganhar dinheiro, arrancar mais dinheiro nosso, entendeu? Agora. Bom dia, meus amigos. Agora já são 6 horas da manhã. E já tem gente se descarregando ali antes de mim, ó. É, meus amigos. Verdade verdadeira. Deixa eu explicar o que aconteceu aqui pra vocês verem. Quando eu cheguei ontem à noite, quando eu gravei o vídeo pra vocês, eu tava aqui fora. Lá de fora dessa cerca. E parei ali, ó. Eu dormi ali, né? E aí eu acordei 10 para 6 da manhã para poder entrar. Só que esses dois caminhões, esses dois apressadinhos, pararam o caminhão bem na porta aqui, ó, para poder eles entrarem primeiro. Então eles entraram primeiro e já pegaram as duas portas. É, do de delivery, eles já pegaram ali, pararam antes de mim. E aí eu tive que parar aqui e esperar. Agora o primeiro que sair, eu enfio o caminhão ali. E é isso aí. Já chegou outro cara aí, outro companheiro. E é isso aí, meus amigos. Olha aí a empresa. Não sei o que que é isso, peças, eu penso que é peças automotivas. É isso aí, meus amigos. Ah, agora eu posso mostrar aqui dentro. Apesar de que tá tão escuro, olha lá. Eu falei 3 pallets, mas deve dar uns 5 pallets, mais ou menos. E é isso aí, meus amigos. Agora, só esperar amanhecer o dia. Umas 7 horas da manhã. O nosso amigo dispatcher vai pegar uma carga pra mim, se Deus quiser, pra eu dirigir esse final de semana. Bora, bora. Meus amigos, continuando aí. Fiz o delivery lá hoje de manhã. Eu vim aqui no norte da cidade, North Fargo. Carreguei aqui agora. Acabei de carregar o caminhão, já tá até parado aqui já. Fui lá dentro, peguei o papel. Aqui tá o selo. E agora nós vamos pra onde? Nós vamos pra Aníbal! Aníbal! Tem algum Aníbal nos assistindo aí? Se tiver, deixa aí o comentário aí. Estamos indo para uma cidade chamada Aníbal. Fica lá no estado do Missouri. E fazer esse delivery lá. Oh, meu Deus. Segurar celular, segurar papel e colocar o selo. Vocês vão ter que dar um tempo. Pera aí. Você filma e fala? Você é o bichão mesmo, hein, doido? Pronto. Selo colocado. Tá tudo certinho. Meus amigos, deixa eu falar um negócio aqui pra vocês. Essa semana tá sendo uma semana espetacular. Espetacular. Sensacional. As cargas que o meu dispatcher arrumou pra mim essa semana tá sendo maravilhosa. Maravilhosa. Todas elas. Aliás, teve uma no início da semana que eu não gostei não, com um valorzinho muito baixo. E valor baixo, carga de valor baixo pra mim, não resolve. Nem que a milhagem
seja baixa, por exemplo, esteja pagando aí R$ 2,90, é melhor pegar uma carga assim, mas que tenha um valor alto, do valor da carga seja alto, do que pegar uma carga de $600, tá? Que é uma carga de valor baixo, pagando $3 a milha. Não vai resolver nada para mim. No final da semana, eu não fecho no positivo, se eu ficar pegando esse tipo de carga. Só que essa semana agora, cara, graças a Deus, não sei o que tá acontecendo, só carga boa, tá? Só carga boa. A pior carga que eu peguei de lá pra cá é uma de $1,700. De lá pra cá, a pior carga que eu peguei foi de $1,700. Aí peguei carga de 2.000, 2.100, enfim. E tudo assim, pega num dia e entrega no outro. Pega num dia e entrega no outro. Então, acaba que a gente faz muitas cargas assim. E essa semana tá sendo uma semana espetacular. Se continuasse assim por muito tempo, tá? Se continuasse assim, sempre, eu não teria o que reclamar, sabe? Eu estaria muito feliz, o caminhão estaria limpo o tempo todo, porque eu não sou pão duro, mas não tem como eu tirar dinheiro da minha casa para poder colocar no caminhão. Não dá, não dá, não dá, não tô pagando minhas contas. Então, se continuasse assim, até meu caminhão andaria mais limpo. Vou ter certeza disso. Mas, infelizmente, eu já tive outras semanas boas aqui na Vala. Eu tive semanas aqui maravilhosas, maravilhosas. Assim, de encher os olhos e criar uma ilusão na nossa cabeça. Nossa, agora eu vou ficar rico. Agora o negócio vai, agora vai, agora vai. Como eu já fiz vídeo aqui, se vocês acompanharem os vídeos aqui, teve muitos vídeos aí que eu tava animado e tal. Nossa, bom demais, bom. Aí as semanas seguintes, negativo, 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 negativo. E só coisa ruim. Então, eu espero, com fé em Deus, assim, espero mesmo que seja assim, que se mantenha assim, pelo menos por algum tempo, pra gente ressuscitar. Porque minhas contas estão todas atrasadas, estão tudo assim, eu tô com o pé na vala mesmo. Tô no pé na cova. Vocês não estão entendendo, não. O negócio tá feio, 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 feio. Se continuasse assim, pelo menos por algum tempo, poder ressuscitar, sabe? Fazer um dinheiro e pagar minhas contas e me tirar do sufoco. Mas, não sei. Espero que dessa vez sim. Espero muito, em nome de Jesus, que dessa vez sim. Espero, espero. Mas desde janeiro que eu tô aqui, final de janeiro que eu entrei aqui, até agora, é sempre assim, uma semana boa, espetacular, e as outras semanas ruins. Aí quando você tá desistindo, você fala, não, vou cair fora, vem uma semana boa. Aí depois vem semana ruim. Aí vem uma semana boa, semana ruim. Quando eu falo semana ruim, meus amigos, tem gente que pensa assim, não, a semana boa, o Nandinho ganhou $100. Aí na semana ruim ele ganhou 50. Não, meus amigos. Vocês não estão entendendo, não. Semana boa pra mim aqui, semana boa, boa, é $2.000. Pra vocês aí no Brasil, vocês vão achar, nossa, é muito dinheiro. Mas aqui, eu tô falando aqui pro pessoal aqui dos Estados Unidos, tá $2.000 por semana no caminhão, é uma coisa que qualquer company driver aí está fazendo. Qualquer um aí pode fazer. Então semana boa pra mim é $2.000. Entendeu? Se mantesse esse negócio de $2.000, cara, eu não preciso de muito pra viver, não. Eu não vivo no luxo. Eu não vivo no luxo. Eu não ando de Mercedes, de Tesla, eu não moro em mansão, apesar da casa que eu moro hoje ser muito boa, mas é de aluguel, né? Eu não vivo vida de luxo, não, cara. Não vivo vida de luxo, não. É só eu que trabalho em casa, não tem mais ninguém trabalhando em casa. Só eu, o único income da nossa casa, a única renda vem de mim, né? E é o Senhor que provê, é o Senhor, em primeiro lugar. Mas é eu que trabalho em casa, tá? Minha esposa trabalha, ela dá muito duro cuidando do meu filho, cuidando da minha filha, cuidando deles e criando eles maravilhosamente bem. E eu só posso trabalhar porque ela pode fazer isso por mim, tá? Eu sou muito grato pela esposa que eu tenho, maravilhosa. Mulher sensacional, a mulher dos meus sonhos, mulher que, meu Deus do céu. E como eu tive sorte grande, sabe? Como eu fui abençoado com a esposa que eu tenho. Mas enfim, voltando aqui. Então eu não vivo no luxo. Se eu mantesse aí fazendo $2.000 por semana, que pra quem conhece aqui a realidade, $2.000 por semana, gente, é normal. Até o Uber faz isso aí, dirigindo o Uber, o cara faz $2.000 por semana. Mas aqui eu não consigo fazer, bicho. Não consigo fazer. Entendeu? Não dá pra fazer. Não tô dizendo que não faça, tá? Tem gente aí, tem até uns caras aí que são meio pirado a cabeça, bicho, que não tem lógica. Você pode fazer. Eu faço, tem semana aí que eu faço, mas é como eu falei. Faço uma semana, as outras, pá, tudo é prejuízo. Entendeu? Então, fica irrelevante. Se você faz uma semana boa e as outras vem tudo ruim,
Ué, aquele dinheiro ali que você fez vai diluir nas outras semanas. Então acaba que não dá em nada, bicho. Tá entendendo? Então essa que é a questão. Se manter assim, igual essa semana, meu despete está de parabéns. Está de parabéns. Eu reclamei dele no início da semana, quando ele pegou uma carga de valor baixo pra mim. Mas daí, em sequência, na sequência, ele já começou a pegar a carga de valor alto pra mim. Que, tudo correndo bem, né? Vai dar pra fechar aí e levar pra casa aí uns 2, 2 mil, 2 e meio. Tá? Eu não creio que passa disso não, porque o diesel tá muito alto. Tá muito alto o diesel. Mas eu creio que pode fechar disso aí. Creio. O que eu falei pra vocês? É uma semana boa e 3 ruins. Uma semana boa e 3 ruins. A semana boa é só pra te iludir. É só pra tentar te segurar um pouquinho mais, pra passar aquele melzinho na sua boca, pra te iludir, pra fazer acreditar, pra fazer você acreditar que as coisas vão melhorar, que as coisas vão dar certo agora. E depois, pá, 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 pá. Essa é a vala. Então, é isso. Só desabafando aqui, só dando um pouco da minha realidade, tá? Quando a gente reclama é porque tá ruim, meu irmão. Tá ruim mesmo. E olha, eu tô agarrando com unhas e dentes. Ninguém vai poder chegar assim e falar assim, não, o Nandinho não tentou. Não, o Nandinho foi lá, na primeira semana ele caiu fora. Não. Tô aqui desde final de janeiro. Hoje é 22 de setembro. Dia 22 de setembro. Sexta-feira, 22 de setembro. 2 dias antes da final, São Paulo e Flamengo. São Paulo vai descer o bambu no Flamengo e vai ser campeão da Copa do Brasil. 2 dias antes, ok? Então, ninguém vai poder chegar e falar assim, não, o Nandinho não tentou. Nandinho, na primeira dificuldade, ele caiu fora. Ok? Pode usar esse argumento para outras pessoas. Para mim não vai poder, não. Porque eu tô tentando. Com unhas e dentes. Segurando aqui o máximo que eu posso. Outro dia, eu fui olhar meu credit score. Credit score é o seu. Como é que fala? O seu level ali do crédito, né? A quantidade de crédito que você tem, né? Eu tava olhando, em janeiro desse ano, meu credit score tava aqui, ó. Janeiro desse ano, tava aqui. Meus amigos, se você ver o gráfico, que o Credit Karma, que é um aplicativo aí que checa isso pra nós, se você ver o gráfico, eu vou ver se eu tento achar o gráfico e coloco aqui, peço pro meu editor colocar aqui. O gráfico de janeiro pra hoje, é assim, ó. Eu acho que eu já tô no nível mais baixo do crédito. No nível mais baixo. Por quê? Porque eu trabalho. E pode replicar isso aqui, ó. Replica, editor. Trabalho. Pode multiplicar por 20. E nada de dinheiro. Então, é isso. E é como falei em outros vídeos. É tudo culpa da vala? Não, eu não sou idiota. O mercado tá ruim. O diesel tá muito alto. Eu sei disso. Eu não sou idiota. Não vou jogar 100% de culpa na vala. Mas, tem muita culpa também. Tá? A vala tem muita culpa. Porque não faz sentido. Não faz sentido a gente ver a Company Driver fazendo dinheiro e a gente não fazer. Sabe? E aí, repito. Quando eu falo fazer dinheiro, não é comprar fazenda todo dia, não. Não é dinheiro de ficar rico, não. É dinheiro de sobreviver. É isso que eu tô pedindo. Tá? Então, é isso. Deixa eu ir trabalhar. Tenho que fazer essa carga aqui, entregar ela amanhã de manhã. E aqui já são 1h15 da tarde. Eu tenho que tirar uma foto desse recibo aqui e mandar pra eles. Na verdade, essa carga aqui não é nem necessária, não. Mas eu costumo fazer isso pra não ter chororô. Pra não ter disse-me-disse. Ó, meus irmãos, vou falar assim. Eu tento ser o cara mais correto possível nos meus trabalhos. Não tem um trabalho que eu saí, companhia que eu já passei, que eu não tenho porta aberta. Qualquer uma tem porta aberta. Qualquer lugar, qualquer companhia que eu já passei, eu tenho porta aberta. Eu posso voltar lá e trabalhar lá. Eu não tenho dúvida nenhuma. Porque eu faço o meu trabalho da melhor forma possível. Tá? Tô dizendo que eu sou perfeito. Posso errar, a gente é ser humano, mas não por intenção de errar. Eu faço meu trabalho da maneira mais perfeita possível. Desde janeiro que eu tô aqui na vala, eu nunca cheguei atrasado, tá? Eu nunca recusei carga, já reclamei de carga, mas recusar a carga não.
tá? Faço assim o meu trabalho, ó. Eu deixo de tomar banho para poder dormir no cliente, tá? Muitas vezes eu deixo de tomar um banho. Eu tenho tempo, dá para ir ali no cliente, lá no posto, tomar um banho. Aí eu falo, não, eu vou direto, eu vou dormir lá no cliente, lá na porta, para já começar o dia dali. Já começar o dia dali no cliente ali, ó. Faz o delivery e já acelera para outra carga. Eu faço tudo da forma melhor possível. Ninguém pode ter um isso aqui para falar de mim. Pode até falar que eu sou reclamão, tá? Pode até dizer, ah, ninguém reclamou de uma carga, mandei uma carga para ele e a carga é meio ruim. Ele reclamou que o valor tava baixo. Mas não recusei. Eu fiz a carga. Então, é isso, meus amigos. Deixa eu ir trabalhar, né? Tem que ir lá pro Missouri lá. Daqui lá tá dando 10 horas de viagem. Segundo o GPS aqui, eu vou chegar lá 11h40 da noite. Quando tá 11h40 da noite, então eu posso colocar aí 1 hora da manhã, né? E é isso aí. Vambora. Fala, ah. Amigo. Fala, meu amigo. Ah, você tá doido, cara. Congratulations, felicidade, parabéns, meu amigo. Dá um abraço aqui, forte, meu amigo. Outro cliente que passou com muita força ali, trabalhando, correndo atrás, com esse inglês. Fala, meu amigo, fala. Fala umas palavras aí boas. Vem com Deus que é possível. Vem que dá certo, gente. Tem que pegar firme, estudar, não dá brecha, não. Isso. E cair matando. Não dá ideia às pessoas que falam que vocês não conseguem, porque conseguem. Ok? É Deus na frente e dedicar. E vem. Vem que você tem esse sonho de ter essa carteira. Se você é profissional do país que você mora, vem. Vem que dá certo. Pega com Deus e vem. Fala, que escola? Juliano School. Melô, é correto? O cara. O cara, beleza. Trabalho. All I want in this whole life, a little red house in a country wife, a picnic table out on the lawn, a couple of kids and a couple of dogs, work all day to 5:30, chain link fence and a gravel drive, a wind chime ringing on my front porch. My bathroom, microwave, dishwasher too. The folks say hi when they pass on the street. A clean pair of socks every day of the week. A big soft chair for when I'm old. Tackle box and a fishing pole. I don't care about the fortune or fame. I